Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Duda e bem-vindos para mais um vídeo no meu canal. Hoje eu vim trollar todo mundo da mansão. Não. Hoje, gente, eu vou trollar meu irmão e minha mãe. Cada palavra que minha mãe falar, eu vou fazer uma música com essa palavra. Cada palavra que meu irmão falar, eu vou fazer uma música com essa palavra. Primeiro, deixa eu comer minhas batatinhas. Mano, eu amo esses barulhos. Quem nunca fez isso? Eu sempre faço quando eu tô comendo alguma coisa ou bebendo. Eu bebo e tampo o ouvido e engulo. Mas é gostoso. E quando uma coisa tá crocante, eu tampo o ouvido. É muito gostoso, gente. Gente, a qualidade da câmera não tá muito boa. Porque agora esse aqui é meu celular, entendeu, gente? Por isso que não tá tão boa a câmera. Porque é meu celular e ele já tá bem antigo mesmo. Tá bom, gente? Ele é bem antigo. Eu acho que ele é um Motorola. O que ele é, gente? Eu não sei, ó. Quase que eles me viram. Uma delícia. Molinho. Gente, por favor, provem batata com molho. Gente, um tanto de luz. Meu Deus. Gente, eu vou tomar um Yakult, eu não tomei hoje. Vou tomar. Gente, é regra de casa tomar Yakult. Sabia, gente? Gente, e se eu fizer eu vou fazer isso. Pra mim ganhar seguidor, deixamos na geladeira por 2 minutos. Gente. Vou tomar meu Yakult. Já volto com vocês. Tomara que não caia. Tchau, gente. Voltei, galera. Vamos ver como é que ficou. Ficou gelado, mas vamos ver como é que é. Gente, essa brincadeira vai ficar pra outro dia. Amanhã pode ser, gente. Porque agora eu tô com o celular, meu Deus. É isso, gente. Muito obrigada por ter assistido. Beijocas. Cadê a caixa?